just fade away. Oh, habits die hard in that November rain. Oh, habits die hard. No, so just fade away. Oh, habits die hard enough to feel the pain. Oi, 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 tudo bom com você? Hoje é sábado, dia de se despreocupar, se jogar aí no sofazão, aproveitar a vida, né? Fazer tudo bem, muito bem feito, né, gente? Não dá pra fazer mal feito, não, hein? E olha, o credencial de hoje tá bom? A gente vai falar sobre música, cinema e carteira de motorista. Olha só. Vocês tinham que ter cabelo de mop-top. Eu fiz uma bainha, eu até tava, mas... My name is Robert Hawkins. Approximately 7 hours ago, something attacked the city. You found this. If you're watching this, then you know more about it than I do. Rabbit. O sapo não lava o pé. Não lava porque não... Todo mundo tem chulé, Flávia? 90% das pessoas têm. Hoje, então, vai ser a primeira vez que você vai ligar um carro e dirigir? Primeira vez.